Something I'm gonna make something great. way. Oi meninas, Olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar ensinar para vocês como eu fiz a chuteira no tamanho de 11 centímetros. Bom, meninas, a cliente que encomendou essa chuteirinha, o bebê dela ainda não nasceu, né? Mas ela já quis um pouco maior, escolheu no tamanho de 11 centímetros. Essa daqui está incompleta, mas vocês já devem ter visto aí na foto de início, a chuteira. Já tem o um vídeo aqui no canal no tamanho de 9 centímetros, essa chuteira aqui, tá ok? Nesse vídeo, meninas, eu vou estar tá utilizando, sim, partes do outro vídeo, até porque vai ser poucas coisas que eu vou mudar. A trava, o detalhe, isso vai ser a mesma coisa, né? Então nesse vídeo eu vou estar tá ensinando para vocês aonde eu distribui ah, os, os pontos de aumentos aqui na laterais para tá deixando ele maior. Então eu vou estar tá ocupando agulha 1.75, tesoura, é, agulha, você agulha não, perdão, menina, linhas. Você pode estar tá usando Linhas de texe de 295 a 300, né? E usar dois fios se a texe for um pouco menor, de 145 ou 151, que você vai estar tá usando dois fios. A misturinha, tá? Para moldar, que eu vou estar tá deixando aparecer aqui em cima para vocês. O cadacinho, meninas, esse cadastro, no vídeo aqui no canal, eu ensino você fazer ele, né? Mas, como é para mai tamanho maiores. Eu recomendo que se você for fazer a receita do vídeo, lá eu meço um metro e cinquenta. Então, você mede dois metros e faça o cadazinho. Assim, ele vai ficar num tamanho maior. Esse aqui é num tamanho pequeno, é só tô pegando para mostrar pra vocês. É aquela dica que eu dou, quando o sapatinho é um modelo maior, eu aumento para tá fazendo o cadastro. E esse cadastro eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês. Bom, meninas, essa palmilhinha e esse símbolo né, de, dos times, esse aqui que eu tô fazendo é do Corinthians, você vai encontrar com a Karina, tá? Aqui na descrição desse vídeo tem um link que vai direto para o WhatsApp dela, ela vende as palmilhinhas, né? Essa aqui é, é uma das primeiras que eu recebi dela e os símbolos pra tá colocando o sapatinho do time que você for fazer. Agora, se você quer confeccionar a sua palmilha, aqui no canal também eu tenho um vídeo que eu ensino como eu faço essas palmilhas aqui. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para você é só clicar que vai direto pro vídeo. Bom, meninas. Então eu vou estar tá gravando as partes onde eu fiz a mudança, mas aonde não vai ter alteração, o vídeo vai ser do de 9 centímetros vai ser parte do vídeo de 9 centímetros, então não repare porque vai tá mudando a cor, né? Porque eu gravei lá, foi verde, agora tá fazendo é, preto e branco, certo, meninas? Então vamos lá. Bom, meninas, hoje nós vamos começar por o que? Pelos detalhes, né? Que é esse símbolo aqui, que eu não sei se isso aqui é o símbolo da Nike, não sei. Né? e pelas travinhas, vamos começar assim já. Então, para cada sapatinho, você vai fazer oito travinhas. Aqui eu já fiz seis travinhas, tá? Eu vou estar tá ensinando como é que vai fazer essas travinhas. Então, você vai pegar aí a linha da sua cor que você tiver combinando a chuteirinha, né? Eu vou estar usando a, a linha iris, então eu vou estar tá utilizando dois fios dela, tá ok. Gente, a linha branca ela é um pouquinho difícil de estar tá enxergando. Então, vocês vão acompanhando aí conforme eu vou falando também para vocês. Então você pega aí a linha. Você vai fazer um círculo mágico, anel mágico, do jeito que você achar melhor para você iniciar, tá? O círculo mágico, anel mágico. E aí aqui, gente, quando eu já busco, eu já conto essa primeira laçadinha como um. Você pode estar tá fazendo uma laçadinha ou duas. Eu gosto de fazer uma laçadinha aqui, ó, né? Já faço uma laçadinha, já conto um. E aí, vou fazer aqui ponto baixo, ó. Dois, três, quatro, opa, quatro, né? Cinco, seis. Então, contando com aquela primeira laçadinha, eu fiz aqui... Uma sequência de seis pontos baixos. Aquela laçadinha eu já conto como se fosse um ponto baixo, né? Aí eu já vou apertar aqui um pouquinho, tá? E vou fechar com um ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha, daquela correntinha que a gente iniciou. Não sei se vocês vão estar tá conseguindo ver, mas quando você estiver fazendo o seu aí, vocês vão, vão enxergar. Fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Então ele fica uma mini rodinha assim. Então agora que eu vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui para o próximo e vou fazer aqui dois pontos altos, perdão, dois pontos baixos aqui ó, juntos ó, um, né, dois no próximo, um ponto baixo, no próximo, dois pontos baixos juntos, no próximo, um ponto baixo. No próximo, aqui dois pontos baixos juntos. Então, você vai contar aqui para ver quanto vai dar. Tem que dar aqui no total de nove pontos baixos. Aquela, aquela primeira correntinha que eu fiz, eu vou contar com ela como se fosse um, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, agora eu fecho com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que iniciamos, né? fecha aqui com ponto baixíssimo, laçadinha não, meninas, correntinha. Aí eu subo aqui de novo uma correntinha e vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Só um ponto baixo sobre cada carreira aqui, ó. ó então eu já fiz aqui um com a laçadinha, com a correntinha, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8 e 9. Fecha o copoto baixíssimo dentro daquela laçadinha que fizemos de, de início aqui, ó. Aí eu vou pegar, vou cortar aqui. Vou puxar. Eu vou ensinar mais uma vez, tá, meninas? Vou puxar. Vou puxar a linha aqui pra baixo. Tá? E vou pegar a linha aquela do anel mágico que vou apertar ele para fechar. Aí aqui, ó meninas, eu dei um nozinho de leves, que eu não puxo, né? Para não aperto para ele só de leves assim. ó. E essa linha você já, você não vai cortar ela, tá? que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos virar ele ao avesso, ó, desavessar ele, né? Aí eu peguei, meninas, com a, com a ponta da agulha. 1.25 e fiz assim, ó. Ó, peguei ela aqui, né? E fiz assim. Aí, ele vai ficar assim, ó, tipo um copinho. Esse restante de linha, você vai enfiar ele aqui dentro, porque ele vai ser o enchimento da trava da chuteira, ó. Aí ele vai ficar assim. Quando for colar, você vai passar cola aqui e vai colar no sapatinho, né? Então, eu vou estar tá ensinando mais uma vez pra vocês. Então vamos lá, fazendo o anel mágico, né? Anel mágico. Vamos iniciar aqui com uma correntinha, tá? Então, essa é uma correntinha, já como se fosse um ponto baixo: dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Já dou uma fechadinha aqui no anel mágico. E vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela laçadinha que começamos, daquela correntinha. tá? Quando você estiver fazendo o seu, você vai ver melhor. Opa! Aqui. Ó. Se minha mão sair, meninas, é que eu ainda não consegui fazer olhando para a câmera. Então, aqui, ó, uma correntinha, que eu já vou contar como se fosse um ponto baixo, né? Aí veio no próximo aqui, faço dois pontos baixos juntos. Ó, fiz aqui no próximo um ponto baixo. No próximo aqui dois pontos baixos juntos. No próximo aqui um ponto baixo. E no próximo aqui dois pontos baixos juntos. Quando você chegar aqui, opa, e você ficar com dúvidas, né? Você para, puxa aqui e vai contar para ver se tem nove já, ó. Porque ele fica um espaço assim, mas é normal, porque quando vai fechar o ponto baixíssimo aqui, ele vai virar aquele copinho. Então, aqui, ó, onde eu comecei, tá aqui aquela correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aí, eu fecho aqui com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha. Tá, Fechei com ponto baixíssimo, uma correntinha, e aí vou passando aqui em volta os pontos baixos. Então, eu já fiz aqui um, dois, ó, três, quatro, cinco. Opa, opa. <laughs> Seis, né, meninas? <laughs> Sete, oito e nove. E fecho com ponto baixíssimo naquela correntinha que eu iniciei aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Vou cortar a linha. Puxo aqui tudo. Puxo essa pontinha aqui para baixo, ó. Né? fecho bem aqui o anel mágico dou um nozinho de leves e aí eu vou virar ele vou desavessar ele então pega a agulha aí né para te auxiliar para mim foi o que eu achei mais fácil para poder arrumar ele bonitinho ó aí coloca esses restinhos de linha Aqui dentro. Então, você vai fazer oito para cada pezinho. Então, você já pode fazer isso aqui, ó. Oito vezes dois, dezesseis. Você pode fazer dezesseis travinhas. Trava, né? Dezesseis travinhas dessa daqui, ó. Então, eu já fiz aqui minhas oito, ó. Então, você pode fazer aí dezesseis. Porque vai oito para cada pezinho. Tá ok? Então, agora, vamos fazer esse símbolo aqui. Então vamos lá, meninas. Você vai pegar a cor que você for fazer, tá? Os detalhes. E vou iniciar aqui fazendo 20 correntinhas. Ó, para você ver, essa aqui já é a linha de tex 295. Eu vou usar o quê? Um fio, tá? Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? Fiz as 20 correntinhas. Agora você vai vir aqui, ó. Na segunda, tá vendo? Vai fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Um ponto baixíssimo. No próximo, você já vai fazer uma. Como que eu posso dizer assim? Uma diminuição com três pernas, né? Então, a laçada aqui, você vem aqui, ó e faz esse aqui, tira dois, deixa um, né? Vem aqui outra no próximo. Tira dois, deixa um. E mais um. Tira dois, aí vai ficar assim. Três. Aí você vai puxar, vai ficar vai ficar quatro perninhas. Você puxa as quatro de uma vez, tá? Depois quando arrumar, ele vai ficar mais bonitinho. Agora você vai fazer aqui uma sequência de dois meio pontos altos, ó, um, dois meio pontos altos, né, e depois você vai fazer aqui, uma sequência de oito pontos baixos, ó, um, dois, três, quatro. 5 6 7 8 Fiz 8 pontos baixos. É, na verdade são 10 pontos baixos. Eu tô olhando minha anotação aqui, são 10. Então <laughs> falta mais 2 <dois> aqui. <laughs> aqui um e dois. E aí vocês vão fazer aqui um ponto baixíssimo. E pode Cortar a linha aqui, tá? Eu vou arrumar ele bonitinho. Puxa aqui a linha tudo, tá? E com a agulha aí, 1.25, né? Que eu utilizo mais para fazer remate. Você vai vir aqui nessa próxima laçadinha aqui. Vai introduzir... Na próxima correntinha vai introduzir e puxar ela aqui para trás. Tá ok? Ó, puxei a linha aqui pra trás. Ele vai ficar assim afinalado aqui esse negócio aqui nós vamos arrumar ele depois calma ainda calma ainda calma ainda deixa eu só aí você vai arrematar aqui do seu jeitinho tá meninas aqui o que que eu fiz eu deixei ele bem arrumadinho né aí quando eu fui colando eu acabei cortando esse aqui no final depois que eu colei então aí você vai ajeitar ele aqui para virar o símbolo porque ele só vai virar o símbolo depois que você dá ajeitadinha nele Eu tô conferindo se é isso mesmo que eu fiz, é que eu fiz uma rabisqueira ali que só eu, só por Deus, para entender. Então depois você pode pegar, eu até esqueci de mostrar, meninas, a misturinha pra moldar o sapatinho, né? Até esqueci de mostrar aqui, ó. Essa misturinha, eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês também, tá? Essa aqui não contém álcool, é só para você moldar o sapatinho, moldar os detalhes, as coisas que você estiver fazendo tá é só para ele dar ajudar a dar um formato não é para endurecer as peças tem muitas meninas que acham que essa misturinha é para endurecer não é para endurecer então aqui ó ele vai ficar assim tá um símbolo assim ó esse aqui é para um lado para você fazer ele para o outro lado eu fiz de uma outra técnica que eu vou estar tá ensinando agora para vocês Bom, meninas, aqui, ó. Eu fiz as 20 correntinhas, aí eu cortei, tá? Eu tô ensinando o jeito que eu fiz. Aqui no YouTube deve ter outras formas de estar tá fazendo esse símbolo, certo? Então eu tô mostrando aqui do jeito que eu fiz, tá, tá bom? Então aqui eu fiz as 20 correntinhas, aí eu vou pegar a linha novamente, eu vou dar a laçadinha, vou contar aqui, ó. dois pontos baixos do, perdão duas correntinhas para começar ó. uma duas tá aí aqui na terceira perdão ó, na segunda mesma aqui ó vou introduzir a agulha e vou passar aqui a laçadinha e vou vir aqui no próximo vou fazer um ponto baixíssimo aí eu vou fazer a sequência aqui de 10 pontos baixos um dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí depois eu vou arrumar aqui, tá, meninas? Também vou arrumar também. Agora eu vou fazer a sequência de dois meio pontos altos, tá? Porque eu tô começando, eu tô fazendo ele ao contrário. Então, aqui já fiz um meio ponto alto, dois meio pontos altos. E agora eu faço aqui aquela diminuição de três, né? Ó, um, dois, três, tá? E tiro aqui. E aqui eu já faço o ponto baixíssimo e eu vou arrematar aqui. Eu vou fazer o quê? Que Essa aqui, essa pontinha, ela vai ficar aqui. O que, que você vai fazer? Você Vai fazer uma correntinha, né? E vai arrematar. Tá? Vai ficar assim. Depois você arruma ela para ela ficar na posição. O oposto dessa daqui, ó. Tá feinha, né? Porque eu não arrumei ainda, não arrematei. Então, essas pontinhas aqui de trás, né? Eu vou deixar pra cortar quando eu tiver colando. E aí, eu vou rematar essa daqui da frente. Tá? Eu vou passar aqui, ó. Vou passar aqui. Você vai ver que ela vai foroxar aqui, tá, meninas? Mas aí é só questão de arrumar aqui. Aí você vai ajeitar ela aqui para ela ficar na posição ao contrário. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou umedecer para poder arrumar. Daí aqui, meninas, vocês podem dar um nozinho, qualquer coisa para esconder essa linha aqui, né? Eu dei um nozinho assim, e aí quando eu colei, eu escondi elas para trás, quando eu fui colar ela no sapatinho. Daí ela vai ficar assim, ó. Ó. Um símbolo para lá e o outro para cá, né? Ao contrário. E aí você não precisa de estar tá colocando eles ao avesso no sapatinho, né, com com o crochê o avesso, ele vai ficar assim certo então aqui os detalhes já estão prontos ó. e vamos começar a subir o sapatinho agora bom meninas já estou aqui com a solinha pronta tá no tamanho de 11 centímetros não sei dizer para você de quantos meses serve porque sempre que eu digo se o bebê já nasceu já passou de dois meses pede para medir o pezinho do bebê essa aqui como eu disse, o bebê ainda não nasceu, mas a cliente já escolheu um tamanho grande. Essa solinha vai estar tá aparecendo aqui em cima no canal, tá? Para vocês estarem fazendo. Aqui, meninas, eu já passei uma carreira de ponto baixo relevo, que fica aquele pontilhadinho aqui, né? Muitos meninos têm dificuldade de estar tá fazendo esse ponto baixo relevo, mas aqui no canal também tem, né? Os pontos básicos que eu ensino para estar tá fazendo sapatinho de crochê. Vou deixar aparecendo aqui em cima também. Para vocês estarem assistindo e acompanhando lá como é que faz os pontos. Então, eu já passei aqui uma carreira de ponto baixo relevo. Agora eu vou dar início e vou continuar fazendo aqui mais duas carreiras de ponto baixo. Então, eu inicio com uma correntinha e passo é, a carreira de ponto baixo. Aqui, meninas, eu vou fazer duas carreiras. Eu já fiz uma. Então, eu vou fazer mais duas. Quando eu tiver com as três carreiras prontas, né? Uma, duas, três, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, estou aqui com as três carreiras, tá? Ó, uma, duas, três carreiras de ponto baixo. É como o sapatinho é maior, ele precisa de quê? De altura. Então, eu coloquei mais uma carreira aqui, né, de ponto baixo. Então, eu acho que assim eu ainda não fiz no tamanho de 10 centímetros e nem o de 12 centímetros, mas o de 10 centímetros, creio eu que não precisa de altura, né? Mas o de 12 oh, o de 11 e o de 12 precisa de altura, então, agora aqui eu vou fazer o que? Praticamente é tudo baseado, praticamente não, é baseado tudo no de 9 centímetros, né? É aquilo que eu falo. Em alguns vídeos, quando aumentar o modelo do sapatinho, procure distribuir a quantidade de ponto que aumentar aqui nessas partes da laterais, na frente, não e nem na parte de trás. Procura distribuir os, o aumento de quantidade de pontos aqui nas laterais. Então, vou mostrar para vocês aqui. Já mostrei em alguns vídeos, vou mostrar de novo para dar uma explicação para vocês conseguirem fazer também o de 10 cm e o de 12. Ó, esse é 11. Né? Então, eu, eu gravei o de 9 cm, que tem 70 pontos a solinha, e agora eu vou gravar um de 11. Essa tabelinha aqui é até boa, se vocês terem, para vocês estarem se baseando de quantos de pontos vocês vão aumentar, né? De um sapatinho para o outro. Isso aqui. Eu sempre uso pra tá fazendo nos tênizinhos, tá? Porque tem algumas sandalinhas que, não, que talvez não dê, tem alguns modelinhos que talvez não vai dar certo. Isso você tem que fazer o quê? Testar, entendeu? Testar pra ver se vai dar certo. Eu fiz aqui de primeira e deu certo na chuteira. Tá certo que alguns modelos talvez não vá dar certo, mas vai ter que modificar alguma coisa ali ou outra. E aí, sempre que eu tiver tendo encomenda, eu venho aqui, vou gravando, mostrando para vocês. Então, aqui, como eu fiz o de 9, que terminou a solinha com 70 pontos, e vou fazer o de 11, que termina com 78, aumentou oito pontos. Então, esses oito pontos eu tenho que distribuir aqui nessa solinha. Então, eu vou colocar quatro pontos a mais para cá quatro pontos a mais para o lado de cá. Que vai totalizar, no caso, oito, certo? Então, aqui nessa solinha tem 78 pontos. Se você fosse fazer o de 10 centímetros, igual eu sempre falo, que o de 9 e o de 10, dependendo do modelo, ele não precisa ganhar altura. Então, se você for, tem a receita de 9 você quer fazer 10, tem que aumentar quatro pontos. Então, quatro pontos, dois para cá, dois para cá. Então, de 10 centímetros tá bem facinho para aumentar, né? Para você fazer a chuteirinha no tamanho de 10 centímetros, você vai aumentar dois pontos para cá, dois pontos para cá. Procura aumentar óleo nas laterais. Agora, outra coisa que eu sempre falo também: se tiver um modelo no canal já não tem o 9 também, não tem, não tem o 10 e não tem o 12, mas tem o 11 e o 9, você consegue do 9 fazer o 10, né? E aqui do 11, se tiver o 11, você consegue fazer o 12. E consegue fazer o 9 dependendo de algumas situações. E para isso, você tem que testar. Não pode ter preguiça, tem que testar. Então, se você vai, você tem o modelo aqui 11. Ah, no canal da Yara tem um tênis, ele tá no tamanho 11, mas eu preciso ele no tamanho 10. E não tem. Tem ele no 9 e no 11. Tô suponhando. Do 11 para o 10, são menos 4, né? O 10 termina com 74 e o 11 termina com 78. Então, tô eu aqui, com, essa, com esse sapatinho aqui. A Yara gravou ele no 11, mas eu preciso ele no 10. O que que eu vou fazer? Eu vou ter que tirar quatro pontos. Né? Ó, 78 para 74 são quatro pontos. Então, dessa receita, o que que eu vou fazer? Tirar quatro pontos apenas. Vou tirar dois desse lado e tirar dois deste lado aqui. Né? Agora, se o sapatinho tem altura, geralmente os de 11 eu dou altura, você pode tirar uma carreira para ele abaixar um pouquinho, porque aqui ele tá bem alto, né? Porque nessa idade, creio eu, que o pezinho do bebê já tá bem gordinho. Então, você pode tirar uma carreira aqui. Geralmente eu, eu dou altura aqui com a carreira de ponto baixo, né? Dependendo do modelo. Então, você pode tirar uma carreira de ponto baixo e fazer a receita no de 9, se caso você tá nessa dúvida. Ah, eu queria fazer ele no 12, mas no canal da Yara só tem ele no 11. Tá, o que, que eu vou fazer? Aqui, 78 para 82, 78, 79, 80, 81, 82. Ah, vou subir, vou ganhar quatro pontos daqui para cá. Então, eu tenho que aumentar mais 4 aqui e mais quatro. Perdão, eu vou ganhar quatro pontos. Então, eu tenho que aumentar dois pontos aqui e dois aqui. Dois desse lado e dois desse, porque foram quatro. De 78 para 82, foram quatro pontos. Então, eu vou dividir ele para cada lado aqui. A altura tá boa? Eu acho que essa altura tá boa se você for fazer de 12 centímetros. Ah, Yara, eu acho que tá baixo. Coloca mais uma carreira de ponto baixo se você achar que tá baixo, né? Uma carreirinha de ponto baixo a mais. Aí ele vai ganhar um pouquinho mais de altura. Tá certo, menino? Então, essas dicas aqui eu já disse em alguns vídeos, só tô repetindo aqui, porque eu não sei quando eu terei uma encomenda pra tá gravando no tamanho 9 nem 12. Então, daqui desse 11 você consegue basear mais ou menos o de 12 e fazer o de 10, até o, através do de 9 centímetros você consegue fazer o de 10 também, né? Então, esse e esse dá pra fazer normal e esse com esse também. Porque esses dois geralmente eu não dou altura, e esses dois eu dou altura no sapatinho, que é aumentar um, uma carreira a mais pra ele ficar um pouco mais alto. Certo, meninas? Então, se vocês quiserem anotar essa tabelinha, dá uma pausa aqui no vídeo, anota isso daí, né? Porque sempre as solinhas vão terminar com essas quantidades de ponto aqui. Tá ok? E é assim que eu, que eu gosto de trabalhar. Eu gosto de fazer um modelinho e facilitar para vocês. Algumas meninas já dão conta de ter esse raciocínio, já outras ainda não. Mas eu entendo que conforme você vai praticando, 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 você começa a, a se encaixar e a saber trabalhar melhor com o sapatinho, né? Então vamos lá. Aqui, né? Sempre na questão da língua, que eu já vou falar também, mas um, rapidinho. Aqui na questão da língua. No tamanho 11 12, eu sempre aumento uma carreira a mais, né? Pra poder ficar um pouco maior, porque senão, se eu deixar a língua do tamanho 9, 10, ele vai ficar bem curtinho. Então, geralmente, a língua do, dos sapatinhos aqui, 9 e 10, elas são as mesmas receitas, a língua. Já no 11 e 12, eu gosto de aumentar um pouquinho mais. Tá, deixar um pouquinho maior porque senão ela fica muito curtinha aqui no sapatinho e acaba ficando estranho. Como ele ganhou aqui uma, um aumento, né? A língua também tem que acompanhar um pouco. Então, aqui na 11 e 12, geralmente eu coloco uma carreirinha a mais, ok? Então, vamos lá dar continuidade no sapatinho. tô aqui no sapatinho já fiz as três carreiras de ponto baixo. Agora eu vou seguir uma sequência de carreiras de pontos altos, tá? Essa aqui eu vou. Vou fazer duas carreiras de pontos altos. Então, eu vou iniciar aqui com as três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vou seguir fazendo aqui carreiras de pontos altos. Nessa carreira, eu não vou trabalhar diminuição em nada ainda, certo? Então, eu vou finalizar essa carreira e volto pra gente dar continuidade. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui a carreira de pontos altos. Tá, ponto sobre ponto, não fiz diminuições aqui na parte da frente. Agora, nessa próxima carreira, também vou estar fazendo mais uma carreira de pontos altos. Então, inicio aqui com três correntinhas e sigo fazendo a carreira de pontos altos. Também, ponto sobre ponto, não vou trabalhar diminuição ainda nessa carreira, tá? Então, eu vou fazer a carreira aqui quando eu tiver chegando. Quando eu terminar essa carreira de pontos altos, eu volto para gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui a carreira de ponto alto, tá? Ponto sobre ponto, não fiz aqui diminuições ainda. Agora nessa próxima carreira, nós já vamos começar a trabalhar aquela parte que é mais erguida, mais baixa, mais erguidinha, e também as diminuições, tá certo? Então, como eu sempre digo, que eu vou jogar os aumentos para as laterais, a parte do calcanhar. Vai ficar a mesma coisa então, três correntinhas que inicia como se fosse um ponto alto, e vou fazer uma sequência aqui de oito pontos altos. Então, já fiz aqui ó uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito pontos altos ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos, e agora, aqui nessa parte aqui eu já distribuí dois pontos baixos, dois pontos, né? Então, ó, vou fazer aqui dez pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Já distribuí dois aqui, tá? E eu tenho que distribuir o que? Mais dois ainda, porque é quatro desse lado e quatro do outro então, aqui eu vou fazer uma sequência de nove pontos altos. Então, vamos lá. Um dois Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora, aqui nessa parte da frente, já vamos fazer as diminuições. Quantas diminuições são, Yara? Doze diminuições, tá? Então, aqui eu já vou começar a fazer as minhas 12 diminuições. Tudo lá no ponto básico tem como que faz esses pontos, tá? Então, eu vou fazer aqui minhas 12 diminuições. Quando eu tiver com as 12 diminuições prontas, eu volto pra gente continuar. Prontinho, menina? Estou aqui com as 12 diminuições. Ó, vou contar com vocês. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze diminuições, tá? Agora, o que eu fiz desse lado aqui, ó, eu tenho que fazer desse outro aqui também. Então, aqui eu vou fazer a sequência de nove pontos altos, né? Um, dois, três, Quatro, cinco, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e nove. Agora, eu vou fazer aqui uma sequência de dez pontos baixos, e depois oito pontos altos, tá? Então, eu vou fazer o meu e volto para a gente continuar. Pronto, ó, fiz aqui os oito pontos baixos. Perdão, os dez pontos baixos e os oito pontos altos. E fechei na terceira correntinha. Agora, nós vamos dar sequência para a próxima carreira. Próxima carreira, eu vou iniciar com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vou fazer uma sequência de seis pontos altos. Então, aqui eu já fiz uma, duas. Três, quatro, cinco, seis pontos altos. Agora eu faço aqui a sequência de dez pontos baixos, né? Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos baixos, tá? E agora eu faço aqui uma sequência de onze pontos altos, então vamos lá: um ponto, um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pontos altos. E aqui eu vou fazer diminuição em cima de diminuição. Então, se aqui tinha doze, eu vou fazer as diminuições. Aqui tem que ficar com seis diminuições. Então eu vou fazer aqui as minhas seis diminuições e volto para gente continuar aqui do outro lado. Prontinho, fiz aqui as seis diminuições. Vou conferir com vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora eu sigo aqui fazendo o que? Onze pontos altos, igual do outro lado, né? Então já aqui fiz dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze pontos altos. E agora, aqui eu faço a sequência de 10 pontos baixo e seis pontos altos. E fecho na terceira correntinha aqui. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Ó, aqui tá os 10 pontos baixo e aqui os seis pontos altos, tá? Então, já tá ficando assim. Agora, vamos já fazer aquela carreira que deixa laçadinha pra língua. Aqui. A altura do calcanhar já tá bom. Então, agora que eu vou fazer uma sequência de 14 pontos baixos. Então, uma correntinha já equivale. Eu faço assim, né? Um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, tá? Quatorze ponto baixo. Agora aqui vamos fazer uma sequência de seis pontos altos. Então aqui um, dois, Três, quatro, cinco, seis pontos altos. Agora, eu vou fazer aqui um meio ponto alto, no próximo, aqui, mais um meio ponto alto. Então, eu fiz aqui dois meio ponto alto, e sigo aqui fazendo cinco pontos baixos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Quando você fizer, você vai ver que tá aqui, tá? Já as seis diminuições. Então, nós vamos fazer aqui os seis, seis ponto baixo pegando somente a laçadinha de fora, porque a de dentro vai ser onde vai fazer a parte da linguinha, tá? Isso aqui é igual dos outros sapatinhos. Então, aqui tô fazendo. Ó. Pronto, fiz aqui os seis, pegando só a laçadinha de fora, né? Agora, eu sigo aqui fazendo cinco pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, um meio ponto alto, outro meio ponto alto, faço a sequência de seis pontos altos, agora, um, Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis. Pontos altos. Agora faço aqui aquela sequência de 14 pontos baixos. E pode arrematar, certo? Então eu vou fazer aqui os meus 14 pontos baixos. E vou arrematar e volto para a gente. Tá fazendo a parte da língua e pronto, arrematei né? E agora vamos começar aqui fazer a língua aqui. Como eu já disse, na parte da língua, eu aumentei uma carreira a mais, né? Então, aqui praticamente a mesma coisa de 9 centímetros só que com uma carreirinha a mais. Então, vou localizar aquela laçadinha lá de dentro, vou fazer aqui as três correntinhas e vou seguir fazendo aqui pontos altos nessa outra laçadinha que ficou aqui para dentro isso aqui cada um acha um jeito de trabalhar nessa parte da língua tem gente que avessa o sapatinho né tem gente que faz de outro jeito aí vai cada um do seu cada um eu tô mostrando o jeito que eu fiz então aqui eu já tô fazendo vou fazer aqui a última tá fiz aqui eu vou fazer aqui o último ponto alto então aqui ó ficou seis um um dois três quatro cinco seis nessa última aqui eu vou fazer mais um ponto ponto alto então vai ficar aqui sete viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos até aqui no final ó Cheguei aqui no final, tá? Não se esqueça de cortar esse pedacinho de linha aqui. Viro o trabalho com a linha para fora. Aqui eu faço um ponto baixo que para mim já equivale é, para iniciar o um ponto alto. Faço um ponto baixo e duas correntinhas. Nesse mesmo lugar eu vou fazer aqui um aumento. E sigo fazendo pontos altos. E na última casinha também vou fazer um aumento. Vou dar pausa aqui, não, porque aqui. Já tô chegando. Ó, fazer um aumento aqui, tá? Fiz o aumento aqui de ponto alto. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto aqui, ponto baixos. Vou fazer o meu e volto para gente continuar. Prontinho, cheguei aqui no final com ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora. Aqui faço o mesmo procedimento para iniciar. Aqui faço um aumento, né? E sigo fazendo pontos altos até lá no final. E no final também vou fazer um aumento. Fiz o aumento aqui no final, agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Vou fazendo ponto baixos até lá no final. Aqui é rapidinho os pontos baixos, né? Cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora, e ainda aqui vou trabalhar com um aumento. Então, eu vou fazer um aumento aqui na ponta e vou seguir até lá no final e faço também um aumento lá no final. Sigo aqui fazendo pontos altos, né? E vou fazer um aumento lá no final quando eu chegar. Pronto, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo pontos baixos. Se fosse aqui no sapatinho de 9, 10, né? Eu já ia chegar aqui no finalzinho aqui e arrematar, mas não é isso ainda que eu vou fazer. Eu vou chegar aqui no final, cheguei aqui, vou virar a linha para fora e vou fazer mais uma carreira. Nessa carreira, eu não vou fazer aumento, só vou fazer somente os pontos altos, tá? Então, eu inicio o meu aqui, ó, meu ponto alto e sigo fazendo até no final. Não fiz aumento no começo e também nem no final. Então, eu vou seguir fazendo até lá no final, essa carreira aqui, e volto pra gente continuar. Pronto, tá? Ó, não fiz aumento aqui e nem aqui. Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Agora sim, essa aqui. Esse aqui foi o aumento que eu falo que eu faço sempre assim. Dependendo do modelo, né? Aumenta a língua. E aí, esse aqui é o tamanho que eu faço no de 11. Provavelmente, farei no de 12 centímetros, né? Quando tiver comendo. Então, aqui eu já posso cortar e arrematar, tá? E aí, meninas, que vamos fazer agora? Vou deixar aqui, vou, vou explicar aqui um bocadinho rapidinho com vocês. Agora o vídeo vai entrar a parte da outra chuteirinha lá de 9 centímetros. Vocês vão ver que vai estar tá cor diferente, igual no começo do vídeo. Porque essa parte do acabamento, os detalhes, é a mesma coisa do de 9 centímetros, tá? Tanto aqui na parte da língua, como aqui o contorno, o biquinho da frente, aquilo na lateral, como você vai colar as travas. Tudo isso. É a mesma coisa do de 9 centímetros. Então, vou deixar entrar aqui o vídeo de 9 centímetros. o vídeo de 9 centímetros a parte, né? Para vocês estarem continuando. Se vocês fizerem o sapatinho no tamanho 11, 9, posta no grupo e escreve lá. Tipo assim: chuteirinha tamanho 11 centímetros. Para mim saber. Porque quando posta a foto, não dá para você saber se ele é grande ou pequeno se você não discriminar na legenda. Né? porque eles praticamente ficam iguais, né? Muda, muda pouca coisa, mas a aparência fica igual, certo, meninas? Então eu já dou um tchauzinho aqui porque eu não volto mais. <laughs> mas vai ficar o vídeo aí, o pedaço do, de 9 centímetros. Beijão, tchau, tchau. E assista aí que tem a continua, ainda a continuação daqui, viu? E agora eu vou pegar a linha verde para tá fazendo o restante da língua. Se caso você não queira, você vai virar o trabalho com a linha para fora, vai fazer aí um ponto baixo, né? Porque é o que eu vou começar aqui, ó, onde fiz o ponto baixo, eu vou começar aqui com a linha verde. Então, eu vou fazer aqui uma correntinha, como se fosse um ponto baixo, Você fosse taco branco, iria fazer o um ponto baixo. Aí, você faz um meio ponto alto... Opa, um gasgou aqui, calma aí. Um meio ponto alto. Aí, você segue a sequência aqui de pontos altos, né? Com branco ou com verde, a cor que você estiver fazendo. Depois, nós vamos ajeitar ali aquela pontinha. Apesar que essa pontinha quase não aparece, que ela fica lá para dentro do tênis. Quando tiver faltando duas casinhas, eu vou repetir o que eu fiz no começo. Ainda não tá faltando, não. Mais um. Então, agora falta duas. Ó, vou fazer aqui um meio ponto alto. E aqui eu já posso fazer um ponto baixíssimo. para finalizar, tá? Aí eu vou cortar e vou esconder. Essa linha lá para trás. Vou fazer isso aqui no meu e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, arrematei e já tá quase, quase acabando. Então, agora você vai pegar a linha verde ou da cor que você estiver fazendo. E vamos fazer aqui o contorno agora aqui de cima, tá? Então, aí, você vai localizar onde você sempre começa, que é aqui. Então, aqui você vai fazer uma sequência aí de seis pontos baixo. Então, aqui essa correntinha já começa como se fosse um, dois, três, quatro, cinco e seis. Se caso você não queira fazer esses pontos baixo, você já pode fazer o ponto baixíssimo. É só um detalhezinho no calcanhar, tá? Então, aqui eu vou, já vou descer fazendo ponto baixíssimo. Todo em volta. Fiz os seis pontos baixo e agora eu vou passando aqui os pontos baixíssimos todo em volta. Ó, opa, e trompando e trompando. Isso é sagrado trampar, né? Tá vendo? Ó, como é que vai ficando. Depois nós vamos arrumar, moldar ele vai ficar mais bonitinho. Então eu vou passar aqui, ó, na frente também, tá? Pegando as duas laçadinhas aqui do ponto baixo, ó. Cuidado para não pegar a língua lá atrás. E aí eu vou passando até chegar aqui quando tiver faltando seis casinhas para fazer os seis ponto baixo, certo? Pronto, meninas, ó. Deixei aqui, ó faltando seis casinhas para fazer o ponto baixo ó. um dois três quatro cinco seis então eu vou fazer aqui ó. um dois três quatro cinco e seis e eu não vou fechar com o ponto baixíssimo dessa laçadinha eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz com a linha branca cortei puxei vou pegar aqui a agulha um ponto vinte e cinco Vou localizar a laçadinha aqui do próximo, ó. Aqui eu acho que vocês vão conseguir ver melhor agora. Vou passar aqui, assim, né? Vou puxar esse fio aqui para dentro. Tá vendo? Agora eu vou nesse aqui, no próximo aqui. Passa aqui por dentro. Puxo ele aqui para dentro. É tanto por dentro para dentro. Sorte sua que vocês vê. <laughs> ó. E aí, eu vou ajeitar aqui, ó. E ele vai ficar uma laçadinha também, ó. Viu? E aí, você vai arrematar escondendo ele aqui dentro. Vou fazer isso com o meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora aqui nós vamos fazer o detalhe de trás do calcanhar. Vamos pegar duas linhas aí para marcar esse aqui, ó. Caso você não queira fazer também, não faça. <laughs> Então, aqui, meninas, é onde a gente sempre começa, né? Então, é o meio, ó. Aqui tá as, as três correntinhas, ó. Então, você vai contar aqui, ó, vai vir até aqui embaixo, vai contar 12 laçadinhas pra cá e 12 laçadinhas pra cá e vai marcar, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Marquei do outro lado a mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E marquei aqui. Então, você vai pegar aí a linha da cor que você está fazendo. O meu é o verde. E vou iniciar. Aqui onde eu marquei, eu vou pegar essa laçadinha daqui de cima, tá? Ó? Então, eu vou pegar só a laçadinha de cima, de baixo não. E vou estar fazendo aqui, ó, uma laçadinha. Uma laçadinha. Aí eu faço aqui um meio ponto alto e sigo fazendo pontos altos, tá? Então eu vou fazendo esses pontos altos até quando tiver faltando duas laçadinhas, que é para mim fazer esse mesmo processo aqui que eu fiz desse de início. Então eu vou fazer aqui os pontos altos quando eu tiver chegando lá, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Tá faltando duas, duas laçadinhas, ó. Uma, duas. Aqui eu vou fazer um meio ponto alto. E aqui um ponto baixíssimo. Vou tirar a linha daqui para não me atrapalhar. Um ponto baixíssimo, tá? Aí eu corto e escondo essas pontas que ficaram. Vou fazer isso no meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora vamos fazer aqui da frente, tá? A pontinha aqui da frente. Então, você vai localizar o meio aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, né? Esse aqui é o meio dos cinco. Então, você vai andando assim com a agulha, ó. E vai localizar aqui, ó. Então, aí você vai cortar um, dois, três. E vai pegar a laçadinha só de fora, de cima, tá? Ó, e aqui, vamos passar a laçadinha, vamos fazer aqui uma sequência de seis pontos altos, tá, três correntinhas que equivale a um ponto alto, então, já fiz dois, três, quatro, cinco. E seis, vou virar o trabalho com a linha para fora. E volta aqui fazendo ponto baixo. Ei, para que trampar na câmera? <laughs> e volta aqui fazendo os pontos baixos, ó. Tá? Agora aqui. Vou fazer o seguinte: vou virar a linha para dentro. Não vou fazer nada, só vou virar a linha para dentro. Vou pular o primeiro e vou vir no próximo. E vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, um ponto baixo. E outro ponto baixo. E aqui nesse último, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo. Tá? Ó, aí ele vai ficar arredondadinho. Arredondadinho, arredondadinho. <laughs> Corto e arremato essas linhas aqui. Vou fazer isso no meu e volto já pra gente estar moldando ele, tá ok? Bom, meninas, ó, coloquei a palmilha aqui dentro. Agora eu vou umedecer pra gente moldar, tá? Vou umedecer o meu aqui com a misturinha e já volto. Bom, meninas, primeiro que eu arrumo é aqui na parte da solinha, né? Ajeito ele aqui conforme a palmilhinha. Esse é o primeiro que eu arrumo dos meus sapatinhos para moldar, é aí que eu falo, é você e o sapatinho aí na hora de moldar, tá? Aí aqui eu dou umas puxadinha de leves só para os pontos se alinharem, né? Que a gente fica mexendo com ele para lá e para cá, para lá e para cá, só para eles se alinharem. E aí você vai moldar e esperar secar para poder tá fazendo os demais acabamentos. Eu vou fazer isso com o meu, eu vou moldar, esperar ele secar um pouquinho. E volto pra gente continuar, tá? Bom, meninas, eu vou pegar aqui a cola que Bond. Você pega a cola de silicone, que você achar melhor. Vou colar essa aqui e a parte de trás, tá? Então, eu tô aqui com a cola Take Bond. Vou passar aqui. Agora nós já vamos fazer a parte do acabamento desse sapatinho. Então, a cola Take Bond. Ó, colei a parte da linguinha. Tá? Agora, eu vou colar essa parte de trás. Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Vou abrir ele assim, né? E vou passar a cola tec bonde aqui. Agora eu vou colar ele. Cola até que bom de cola rapidão, né, meninas? Eu já tô tão acostumado que nem os dedos eu colo mais. <laughs> E agora, aqui, meninas, depois que colei, eu vou passar o cadastro, tá? Essa dica do biquinho do cadastro tem vídeo também aí no canal. É só você dar uma passeada aí no canal pra tá conhecendo e vendo os vídeos, dicas que tem aí, tem uma playlist com várias dicas, né? Então, eu vou passar o meu cadastro aqui. Você vai procurar um jeitinho bom aí pra você passar ele. E ele vai ficar assim, ó, o cadacinho depois de passado. Vou passar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, passei o escadaço Agora vamos colar esses detalhes aqui, tá? As travas eu vou colar por último. Então, aqui, ó. Se caso você tiver com um pouquinho de medo desses, desses arremates aqui, o que, que você pode estar tá fazendo? Pega a cola de silicone ou até que bonde mesmo, né? Vou pegar aqui até que bonde, que já tá mais aqui facinho. Dá um pinguinho bem de leves. Bem de leves, que eu falo é bem pouquinho, tá, meninas? Esse aqui, ó, que você deixou pra trás. Ó, bem de levinho. Cola ele aqui. Espera secar um pouquinho. Esse aqui, essa outra pontinha... É da onde começamos, né? Então, é um nozinho aqui, você já pode pegar e cortar ele. Aí, ó, já vou cortar os dois que já secou. Aí, ó. Ficou assim, tá? O outro, a mesma coisa. Isso aqui é acabamento, tá? Cada um faz do jeito que achar melhor, mais fácil, tá bom? Isso aqui é só um acabamento. Eu mostro para às vezes, alguém... Acaba ficando com dúvidas de como fazer, então, eu vou mostrando como eu faço. Aí, depois, colo corta aqui, ó. Tá? E aqui também a mesma coisa. Mas bem de levinho mesmo, né? Bem pouquinho, só pra... Caso colar torto, dá tempo de arrancar. Quando põe bastante, ele cola, que cola uma beleza. Aí. Viu? E aí você pode cortar também. E aí agora aqui, ó, você vai ou você pode colar um por um ou você cola os dois já juntos. Como? Minha? Você vai Ó, esse aqui eu colei, né? Então eu localizei aqui, ó. Depois na direção aqui a diminuição, na direção da de dois pontos altos depois da diminuição, eu colei a primeira ponta. Vim aqui do outro lado, localizei do mesmo do mesmo lugar e colei a primeira ponta. Então o que que nós vamos fazer? Né? E aí eu colei como, ó. Aqui tá nessa carreira daqui, ó, na ó, ponto alto, ponto alto e ponto, ponto alto. Então eu colei nessa carreira aqui. Então eu já sei. Vou passar a cola aqui nesse primeiro. Só na na primeira na pontinha aqui, ó. Assim. Tá? E aí, eu vou localizar aqui, ó. Depois do aumento dois pontos altos, então eu vou colar ele aqui, ó. Ele é reto. Tá? Ele é reto, ó. Então, colei aqui já. Depois que eu colei, não tira mais, que eu colei com até que bonde. Vou vir aqui do outro lado também. Vou fazer a mesma coisa. Pra mim não colar torto. Localizo aqui dois pontos altos depois da, da diminuição nessa carreira, colo aqui. Ó. Está na mesma direção, está na mesma direção, tá? Então, agora aqui você vai colar ele assim para cima. Ó, aqui eu localizei assim, ó. Aqui é o ponto baixo, ponto baixo, ponto alto. Então, eu vou finalizar essa ponta bem aqui. Então, eu vou trazer ela aqui, ó, essa ponta bem aqui, nessa direção, tá vendo? Pra ele ficar erguidinho. Então, aí eu vou passar a cola tekbond, bonde, vai passando por partes e vai colando. Ou se preferir, você passa até aqui num bom pedaço e já vem aqui e coloca, ó, tá? Eu vou colar o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, colei aqui, ó. Já até coloquei o cadacinho pra dentro. Tá? E agora, vamos colar a trava. Deixa eu mostrar aqui como foi, mais ou menos, que eu colei. Então, a chuteirinha tá aqui em pé, né? Então, olha, para você ver. Esses dois aqui, estão praticamente nas mesmas direções, eles. Já esses outros aqui, tem um espaço, ó, um pouco mais larguinho. E esses aqui, tá mais pra fora, e esses mais pra dentro, ó. Então, eles estão assim, ó. Não estão exatamente um quadrado, né? Estão mais ou menos assim, um, um quadrado fechando a ponta. <laughs> e aqui um quadradinho. Então, nós vamos colar eles aqui. Aqui, ó, né? Então, vamos colar ele aqui. Ó, então, vamos pegar nossas travinhas aqui. Ai, ah, eu estou com medo de colar essas travinhas torta Vamos com calma, né? Vamos com calma, que dá tudo certo, dá tudo certo. <laughs> então, o que, como que vocês podem marcar? Eu não sei, meninas. Eu não marquei com nada. Eu simplesmente fui colando, peguei aí. Então vocês pode estar tá com a cola de silicone que é mais fácil para vocês, como que eu posso dizer assim, para vocês manusear, né? Tirar ela, essas coisas. Caso R. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui a primeira bolinha, tá? Vou passar aqui. Eu passei cola take bond, né? Igual eu falei pra vocês. Eu gosto de usar porque eu tenho certeza que ela não sai. Tão fácil. Então, eu vou passar aqui nela, ó, em volta. Tá vendo? E vou localizar aqui. O primeiro, nessa direção aqui, ó. Olha aqui onde eu vou colar. Mesma direção do outro lá, tá vendo? Ó, essa aqui é o calcanhar e essa é a frente, mais ou menos aonde eu tô colando, olha. Conseguiram acompanhar aí? Ó. Então, tô esperando secar. Ó, meninas, colei aqui. Já é, colou já era, não sai mais. Conseguiram ver mais ou menos aqui a direção onde eu colei? Ó, tá um outro. A outra travinha. Então, passando a cola aqui, ó, eu tô passando, tirando da frente da câmera. Passando aqui a cola. E vou colar aqui nessa mesma direção, ó. Esse aqui não tem como eu falar para vocês, cola tanto ponto para lá, tanto pontos para cá, porque esse aqui tem que ir no olhômetro mesmo, ó. Deixa eu mostrar assim para vocês verem. Tá? Ó, e os e os outros dois nós vamos colar que, coisas de mais ou menos aí um meio centímetro de distância, mas na mesma direção, ó. Tá vendo? E eu, e a outra aqui de trás. Só, só vou colar essa daqui, eu vou colar essa daqui também. Ó. Mesmo rumo, ó. Tá vendo? E eu tô apoiando com o meu dedo aqui dentro, ó, pra colar. Até esqueci de mostrar. que daí eu consigo dar uma apertadinha aqui, né? Ajeitadinha nela, quando vai colando, e o meu dedo vai dando apoio aqui dentro. Vou só dar uma pausa aqui e volto pra gente continuar colando. Pronto, meninas. Aqui, esse da frente, eu vou dar uma dica aqui para vocês colarem aqui na frente. Aqui a parte de trás até que não foi muito difícil, né? Você tá vendo? vocês foram baseando aqui, ó, né? Agora, aqui na parte da frente, tá vendo aqui as cinco, os cinco pontos altos juntos? Então, aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco aumentos, né? Então, esse aumento aqui do meio vai ser a referência para você tá colando as travinhas primeiro aqui da frente. Então, aqui... É, você vai aqui achar os cinco. E esse aqui é o meio para você tá fazendo referência para tá colando as, as travinhas aqui de cima. Então, vou lá. Vou passar cola, mas isso aqui você vai ter que guardar na cabeça, alguma coisa aí, para poder tá localizando. Então, passei a cola aqui. E vou pegar aqui e vou achar de referência. A diminuição aqui. Então, eu vou colar mais pra cá, ó. Aqui está o aumento e eu colei a travinha aqui, ó. Ó, o aumento aqui e eu colei a travinha aqui. Então eu vou colocar meu dedo lá dentro para dar um apoio, para me colar. Ó. E aqui tá o aumento, tá vendo? Colei a primeira travinha da frente. Agora eu vou colar o do outro lado. Passando na cola aqui. Vou colocar meu dedo aqui dentro de apoio. E aqui, ó. ó lá. Viu? O aumento do meio e colei a travinha aqui do outro lado. E o aumento tá aqui no meio, ó. Que ele, aqui. Colou. Agora, a outra aqui de baixo. Tá vendo? Você vai colar ela um pouco mais para fora. Um pouco mais para fora. Então, aqui, ó, a referência que eu posso dar de espaçamento para vocês é pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro pontos altos, aqui, ó, ó. No meio, aqui, ó. Então, vamos lá. Um pouquinho mais para fora, com espaçamento de quatro pontos altos. Ó. Um, dois, três, quatro. Bem aqui. Um pouquinho mais pra fora. Um, dois, três e quatro. Colei. Viu? Na verdade ficou com. É. Ficou em cima do quatro. Ó. Um, dois, três e quatro. Ele ficou aqui em cima. Meradiana aqui o ponto baixo. Aqui da solinha. Ó. Então, ele tá um pouquinho pra fora. Pode ver que ele não tá na mesma direção a outra travinha. Mesma coisa, tá? Referência quatro cola. Ó, um, dois, três, quatro. Colou tá? Então, depois que você. Colou aqui a travinha, você vai ver que o sapatinho ele vai ficar um pouquinho torto porque você tá colocando o dedo lá dentro. O que, que você pode fazer? Dá umas borrifadinha nele e molda ele de novo. É isso que eu vou fazer no meu aqui depois que eu terminar de colar as travinha aqui. Ó, tá? Colei aqui as travinha. Que gracinha, gente! Eu tô apaixonadinha. Eu, quando vi pedir de encomenda, eu achei que não ia ficar muito gracinha, não. Depois que finalizou, ficou lindinho. Então, eu vou arrumar o meu aqui e volto pra gente finalizar. Bom, meninas, praticamente já está finalizado, tá? É, o que vai determinar o pé direito e pé esquerdo? Os símbolos. Mesmo às vezes você colando o símbolo pro lado de fora, vai ter mamãe que vai colocar nos pezinhos do bebê com o símbolo para dentro. Isso aí o problema é problema dela, tá? Ela coloca do jeito que quiser no pezinho do bebê, tá bom? Então, caso você não queira pôr o símbolo, ele vai ficar assim, ó, ó. Aí você pode fazer a cor do time que, o, que a mamãe quiser, né? E ele vai ficar assim. Aí o símbolo eu colei aqui com cola que bonde também, por causa que ele fica, eu colei por cima, né? Então, aí eu dei uma levemente dobradinha nele assim, ó, só pra facilitar na hora de colar. E colei ele aqui, ó. Aí ele ficou desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Mas caso você não queira pôr, colocar só o símbolo, vai do seu critério. Isso aqui. Então, aqui, meninas, já está prontinho a chuteirinha. Né? Chuteirinha de crochê para bebê. A coisa mais lindinha que eu achei que ficou depois de pronto. Com essas, com essas travinhas aqui embaixo. Eu procurei colocar a quantidade de travinha aqui. Acho que é o certo das chuteiras. Nem sei, né? Eu pesquisei através de uma chuteira de bebezinho mesmo, normal, quantas travinhas aí aqui embaixo. Aí, eu vi com oito, falei, vou por oito, quatro no trás e quatro na frente, ficou assim. Espero que vocês gostem, meninas, se vocês fizerem, poste no grupo Aprendendo Crochê Conharinha Nascimento, tudo aqui na descrição, tem tudo aqui na descrição, o link do grupo, o link da página do, do, do canal, né, o link da minha, da minha página de vendas, tá tudo aí. Espero que vocês tenham gostado, ajudado vocês, né? Façam e postam lá no grupo Aprendendo Crochê Conharia Nascimento para mim ver a chuteirinha de vocês também. Então, um beijão, meninos. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo. Bye, bye.